Filipenses, capítulo 1, versículo de número 12. E quero, irmãos, que vocês saibam que as coisas que me aconteceram contribuíram para maior proveito do Evangelho. De maneira que as minhas prisões, Paulo estava preso, em Cristo, foram manifestas por toda a guarda pretoriana e por todos os demais lugares. E muitos dos irmãos no Senhor, tomando ânimo com as minhas prisões, ousam falar a palavra mais confiadamente, sem temor. É verdade que também alguns pregam a Cristo por inveja, ou disputa, ou competição. Mas alguns pregam a Cristo por inveja ou porfia, né, que é disputa ou competição. Mas outros de boa mente, uns por amor, sabendo que eu fui posto por defesa do Evangelho. Mas outros, na verdade, anunciam a Cristo por contenda, não puramente, julgando acrescentar aflição às minhas prisões. Mas o que importa? Contanto que Cristo seja anunciado de toda maneira, ou com fingimento, ou em verdade, nisso me regozijo e me regozijarei ainda. Nesse texto, ele está falando que algumas pessoas estão pregando a Cristo, uns com sinceridade, com amor, outros com inveja e por disputa. Mas mesmo assim, Paulo está feliz, porque Cristo está sendo pregado de qualquer maneira, ou com sinceridade ou com fingimento. Nesse momento, irmãos, Paulo não está se referindo a falsos ensinamentos. Paulo não está dizendo que tem crente pregando falsas doutrinas a respeito de Cristo. Paulo está dizendo que está contente e feliz porque Cristo está sendo pregado de qualquer maneira, de qualquer jeito. Mas Paulo não está dizendo que tem gente pregando doutrina errada, que tem gente pregando heresia sobre Cristo. Porque se certamente alguém estivesse pregando heresia a respeito de Cristo, Paulo não estaria contente, por Cristo está sendo pregado de qualquer maneira. Paulo jamais, irmãos, ele aceitaria falsas doutrinas ou falsos mestres anunciando a palavra, ou dentro da igreja, ou de uma forma evangelística ou missionária no campo. Paulo não aceitaria. Então o texto não está se referindo a pessoas que estão distorcendo a mensagem. Se eles estivessem distorcendo a mensagem, eu quero que você entenda. Se eles estivessem distorcendo a mensagem, Paulo não estaria dizendo que está satisfeito. Como Paulo poderia estar satisfeito se alguém estaria distorcendo, mesmo anunciando a Cristo, mas distorcendo a doutrina de Cristo? Paulo não poderia estar satisfeito dessa maneira. Porque Paulo jamais, irmãos, ele tolerou, jamais ele aceitou falso profeta na igreja. Então, nós vamos abrir muitos versículos da Bíblia, eu peço que você seja rápido, por favor. Aqui logo em Filipenses, capítulo 3, no verso 2, só para você ver como Paulo não aceita falsa doutrina e falso ensinamento, como o texto aqui não está falando de pessoas que estão distorcendo a palavra. Em Filipenses aqui, capítulo 3, versículo 2, Paulo diz assim: guardai-vos dos cães, guardai-vos dos maus obreiros, guardai-vos da circuncisão. Então Paulo está dizendo para ter cuidado com os maus obreiros. Quem são os maus obreiros na visão de Paulo? Seriam aqueles que distorceriam a mensagem do Evangelho, seriam aqueles que distorceriam a palavra do reino. Filipenses ainda 3 e 18 e o 19, ele diz assim, ó: porque há muitos, dos quais muitas vezes eu disse a vocês e agora também digo chorando, que são inimigos da cruz de Cristo. O fim deles é a perdição, o Deus deles é o ventre, e a glória deles é para a confusão deles mesmo, que só pensam nas coisas terrenas. Era falsa doutrina, algumas falsas doutrinas que estavam querendo entrar dentro da igreja, algumas pessoas querendo misturar a graça com a lei, querendo impor que aqueles irmãos vivessem sim o evangelho, vivesse a graça, mas vivesse também a lei. E Paulo estava, irmão, dizendo que isso era falsa doutrina. Paulo estava dizendo que aqueles homens, eles são inimigos da cruz de Cristo.
Eles estão colocando uma nova doutrina, falando sobre Cristo, pregando sobre Cristo, mas colocando uma nova doutrina, uma falsa doutrina, onde o homem também seria justificado pelas obras da lei. E isso não é verdade. E Paulo está dizendo que diz que já tinha avisado os irmãos, e agora dizia até chorando que eles são inimigos da cruz de Cristo, mas o fim deles seria a perdição, porque o Deus deles é o vento, que eles só pensam em coisas terrenas. Então esses eram pessoas que estavam pregando também um evangelho distorcido, e Paulo não aceitou. Você está entendendo aí, amém, irmão? Vamos para Colossenses 2, versículo 8. Tendo cuidado para que ninguém vos faça presa sua por meio de vãs filosofias e vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, segundo os rudimentos do mundo, e não segundo Cristo, a doutrina de Cristo. Então você vai observar em cada versículo que eu vou ler que Paulo não aceita a deturpação do evangelho, amém? Você vai entender isso, você vai ver claramente que Paulo não aceita em hipótese nenhuma, de maneira nenhuma. Ele adverte a igreja: ó, irmão, tenha cuidado com os falsos obreiros. Ele diz para a igreja: irmão, vocês tenham cuidado para você não se tornar presa de alguém. Presa quer dizer, o que quer dizer presa? Uma pessoa que foi arrebatada, foi apreendida com violência, que foi tomada. Eu tomei isso aqui por presa, é meu agora, me pertence. Então Paulo diz: nós temos que ter cuidado com esses que querem fazer da igreja presa sua por meio de vãs filosofias e vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, ensinamentos filosóficos humanos, e não segundo os rudimentos do mundo, e não segundo Cristo. Então Paulo não aceita de maneira nenhuma uma falsa doutrina. No versículo 18 e 19 de Colossenses, ele diz assim: ninguém vos domine, está falando aqui de pregadores, de doutores, mestres, ninguém vos domine a seu bel prazer, como pretexto de humildade e culto dos anjos, metendo-se em coisa que não viu, estando debalde, né, de graça, inchado na sua carnal compreensão, e não ligado à cabeça, da qual todo o corpo, provido e organizado pelas juntas e ligadura, vai crescendo em aumento de Deus. Paulo está dizendo mais uma vez, irmão, que nós temos que ter cuidado com as doutrinas, né, de culto aos anjos, de doutrinas que são geradas pela mente do homem, pela carnal compreensão do homem, e não estão ligadas a Cristo, que é a cabeça. Paulo está dizendo isso, porque a única doutrina que a igreja deve aceitar e deve receber, irmão, ela tem que estar ligada a Cristo, que é a cabeça. Você está entendendo? Então não adiantaria ninguém estar surgindo com uma nova doutrina que Paulo não ia aceitar. Paulo chega até a dizer lá em Gálatas capítulo 1, no verso 8, ele diz assim: ó, se algum de nós, ou um anjo vindo do céu, pregar outro evangelho que não seja esse, que ele seja amaldiçoado. E ele repete no verso seguinte, ele diz: como já vos disse, vos digo que se ainda que nós, ou um anjo vindo do céu, vos pregue um outro evangelho que não seja esse, que ele seja amaldiçoado. Então, irmão, aquele evangelho que Deus revelou aos apóstolos, aquele evangelho que Deus revelou a Paulo, é um evangelho único. É um evangelho único para todas as gerações, até a volta de Cristo. É uma doutrina única. Não há espaço para se colocar novas doutrinas. O apóstolo Paulo, que é o apóstolo dos gentios, que é o nosso apóstolo, ele já fechou todas as brechas. Ele disse: olha, chegar alguém querendo pregar um evangelho diferente desse aqui, não aceite. Mas Paulo, e se for um anjo? Não aceite. E se for você mesmo, Paulo, ou um dos apóstolos? Não aceite, que seja maldito. Paulo está dizendo isso em Gálatas 1, verso 8. Ele não aceita, irmão. Não aceita. Então, em 1 Timóteo agora tem que voltar um pouco, é? Tem que voltar um pouquinho. Não, é para frente. 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 3. Olha aqui, Paulo diz assim para Timóteo, 1 Timóteo 1,3: como te roguei quando parti para Macedônia, que tu ficasse em Éfeso, na cidade de Éfeso. Para quê? Para divertir alguns que não ensinem outra doutrina. Porque dentro da igreja, irmãos, estava surgindo pessoas querendo pregar outra doutrina, e Paulo tinha que sair, porque Paulo era missionário.
Paulo era um homem que fazia missões, ele andava em várias partes do mundo, em vários países. Paulo não podia ficar muito tempo na cidade, 2 ou 3 anos no máximo foi o que ele passou na cidade. Ele já ia para outra, ele pediu: olha, Timóteo, fica lá em Éfeso e adverte alguém que não prega outra doutrina. Se alguém quiser pregar outra doutrina, Timóteo, tu cai em cima, tu repreende, tu não aceita, que vai contaminar a igreja. Foi essa a ordem de Paulo. Você está entendendo, irmão? Amém? Está muito claro até aí. 1 Timóteo, versículo de número 6. Ou aliás, 1 Timóteo capítulo 6, versículo número 3. 1 Timóteo 6, verso 3. Se alguém ensina alguma outra doutrina e não se conforma com as sãs palavras de nosso Senhor Jesus Cristo e com a doutrina que é segundo a piedade, é soberbo e nada sabe. Olha aqui, irmão, um instante. Paulo está dizendo: se alguém ensinar outra doutrina e não se conformar com as palavras do Senhor Jesus, com a doutrina que é segundo a piedade, é um soberbo e não sabe de nada, mas delira acerca de questões e contendas de palavra, das quais nascem inveja, porfias, que é tema, que é peleja, que é disputa, competição, blasfêmias e suspeitas ruins, contendas de homens corruptos de entendimentos e privados da verdade. Homens que são privados da verdade. O que é privar alguém? É não dar para ela. Eu posso dizer: eu vou privar o Clésio hoje dele cantar no louvor aqui hoje. Eu vou privar o Clésio do microfone hoje à noite aqui. Pronto, eu estou privando ele, eu estou tomando o microfone dele. Eu não estou deixando ele usar o microfone. Ele está dizendo aqui que esses são homens privados da verdade, cuidando que a piedade seja causa de ganho. Se a parte dos tais. Paulo, irmãos, está dizendo para Timóteo, para que Timóteo tanto tenha cuidado como ele advirta os irmãos, com esse tipo de doutrina, com esse tipo de falso profeta, que entraria dentro da igreja, de falsas doutrinas, irmãos de dentro da igreja que infiltrariam falsas doutrinas. E Paulo está dizendo para ter muito cuidado e não aceitar isso, não aceitar de maneira nenhuma. Se eles não se conformar com as santas palavras do Senhor e quiser acrescentar outra coisa, é isso que ele está dizendo no verso 3, nós não devemos aceitar. Então, 2 Timóteo para frente, capítulo 2, 2 Timóteo 2, 16 ao 18. Evita falatórios profanos, porque produzirão maior impiedade. Não, verso 15 ele diz: mas procura apresentar-se a Deus aprovado, como obreiro aprovado, que não tem do que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Mas evita os falatórios profanos, porque produzirão maior impiedade. E a palavra desses roerá como gangrena, entre os quais estão Himeneu e Fileto, os quais se desviaram da verdade, dizendo o quê? Que a ressurreição já que havia acontecido, e perverteram a fé de alguns. Ei, irmão, dentro da igreja haviam se levantado 2 camaradas sabichões, os inteligentes, aqueles que estavam inchados na sua carnal compreensão, pregando para os irmãos, dizendo uma nova doutrina. Eles criam em Cristo, acreditaram em Cristo, seguiam a doutrina de Cristo, mas haviam se desviado da verdade no momento em que eles disseram para os irmãos: olha, a ressurreição já aconteceu. Eles pregaram em Cristo isso, eles estavam falando em nome de Cristo, eles estavam usando o nome de Cristo para poder fazer isso. E o que foi que aconteceu? A Bíblia diz, foi que Paulo disse que aconteceu? Eles perverteram a fé de alguns. Ou seja, aquela doutrina maligna, criada pelo coração do homem, colocada dentro da igreja, ela fez com que algumas pessoas, ela perverteu a fé de alguns irmãos. Ou seja, alguns irmãos deixaram de crer naquela mensagem tremenda de Jesus e começaram a crer agora naquela doutrina louca que aqueles homens estavam colocando. E Paulo está falando, irmão, Paulo está dizendo que a palavra desses homens, ela corre como um câncer, como gangrena, e isso não deve ser tolerado, aceitado. No verso 19 Paulo diz: todavia o fundamento de Deus fica firme, estando esse selo, o Senhor conhece os que são seus. Sim, e ele diz mais aqui, ó: e qualquer que profere o nome de Cristo, a parte da iniquidade. Verso 20, ora, numa casa, numa grande casa, não há somente vaso de ouro e de prata, mas também de pau e de barro, uns para honra e outros para desonra. Ele estava dizendo que a igreja de Cristo é uma grande casa,
E não tem só vaso para honra não, tem vaso para desonra também dentro dela. É isso que Paulo está dizendo. Que dentro da igreja também ia ter gente distorcendo a palavra, só que Paulo não está aceitando. Você está entendendo, irmão? Paulo não está aceitando isso. Vamos para Tito, um pouquinho mais para frente. Só um pouquinho para frente. Tito 1, versículo 7. Tito 1, versículo número 7. Você achou? Porque convém que o bispo é o supervisor das igrejas, ele supervisiona várias igrejas, ou então poderia também assumir uma igreja como um presbítero, mas ele supervisiona várias igrejas. E ele diz assim: porque convém que o bispo seja irrepreensível, como um despenseiro da casa de Deus, não seja soberbo, nem iracundo, nem dado ao vinho, nem espancador, cobiçoso de torpe ganância, mas dado à hospitalidade, amigo do bem, moderado, justo, santo, temperante, e fazendo o quê? Retendo firme a fiel, ao quê? Fiel, ou seja, verdadeira palavra, fiel palavra, que é conforme a doutrina, para que seja poderoso, tanto para demonstrar com a sã doutrina, como para convencer os contradizentes, porque há muitos. Então escuta aqui uma coisa, para bem aí, Paulo está dizendo que convém que o bispo conheça a palavra, que ele conheça a sã doutrina, que ele seja poderoso para demonstrar, sendo um homem fiel na sã doutrina, na palavra. Por que Paulo disse isso no verso 10? Porque há muitos desobedientes, faladores, vãos, enganadores, principalmente os das circuncisão, crentes, pessoas que tinham se convertido a Cristo, mas não estavam seguindo a doutrina. E se o bispo não conhecesse a doutrina verdadeira, não fosse fiel na palavra, não conhecesse a sã doutrina, ele ia se corromper também. E Paulo está dizendo, é preciso que o bispo seja firme, seja fiel, conheça a sã doutrina para poder repreender e contradizer os maldizentes, porque está surgindo gente aí, principalmente da circuncisão, que são enganadores. Sim, por que eles eram enganadores? Verso 11, os quais convém tapar a boca. Ei, Paulo está dizendo que precisa fazer o que com eles? Tapar a boca, calar a boca deles. Paulo não aceita, irmão, falsa doutrina dentro da igreja. Paulo não admitia falsa doutrina deles. Paulo disse, só é preciso calar a boca deles, é preciso tomar o microfone da mão deles, é preciso tirar eles de cima do púlpito, é preciso tirar eles da igreja que vocês colocaram na frente. Vocês estão dirigindo alguma igreja, expulsa eles de lá. E se eles não quiser sair, avisa para os irmãos para sair e deixar eles sozinhos. Paulo está dizendo, é preciso tapar a boca desses homens. Paulo não aceita, irmão. Paulo não ficava aí com bajuladeira igual crente hipócrita que nem nós. Não, deixa nada, rapaz. Cala a boca deles, tem que calar a boca deles. Paulo estava dizendo isso. Homens que transtornam casas inteiras, ensinando o que não convém por ganância, ó, dinheiro. Transtornando casas inteiras. Aqui, irmão, eu perco até o sentido da pregação agora, só para dizer uma coisa, né? O que é que não está acontecendo no dia de hoje? As famílias inteiras sendo transtornadas, seguindo falsos profetas, só por causa da ganância do falso profeta. Um deles, seu próprio profeta, disse: os crentenses são sempre mentirosos, bestas ruins, ventres preguiçosos. Este testemunho é verdadeiro. Portanto, repreende-os severamente, para que sejam sadios na fé, não dando ouvido a fábulas judaicas, nem aos mandamentos de homem, que se desviaram da verdade. Paulo diz para repreender os crentes severamente, para deixar de estar dando ouvido a homem que prega mentira. Paulo disse isso para Tito. Tito era um pastor, Tito era um homem de Deus, e Paulo estava dizendo, Tito, tem que repreender eles, Tito, severamente, Tito, não aceite isso, não deixe. Irmão, vou dizer uma coisa para você, você acha que eu tenho zelo com esse público? Quem acha que eu tenho zelo com esse público, que me conhece até aqui? Vocês sabem que eu tenho zelo com esse público, vocês sabem que nós temos zelo com o que se prega aqui, com o que se prega nas congregações. Sim, meu filho, eu não tenho nem 1% do zelo que Paulo tinha pela obra.
Você acha às vezes que eu sou duro? Você acha às vezes que eu sou rigoroso? Eu não tenho 1%, eu não tenho 10%, irmão, do zelo que Paulo tinha pela obra, pela igreja. E Paulo está dizendo aqui claramente que ele não aceita no púlpito da igreja falso profeta, pregador de heresia, de doutrina que vem enchar os irmãos. Ele manda calar esses camaradas. Amém, pessoal? Segunda Pedro, vamos lá. Nós vamos ver tudo hoje. Vamos ver tudo. Nem que nós saia daqui meia-noite. Eu não quero nem saber. Em nome de Jesus. Vamos lá. Segunda Pedro, capítulo 2. Essa aqui é conhecida demais nossa. Segunda Pedro 2, de 1 ao 3. Também houve entre o povo falsos profetas, como também entre vocês haverá falsos doutores ou mestres, não é? Pode ser traduzido assim, ou instrutores, aqueles que ensinam, que introduzirão encobertamente, escondido, heresias quer dizer falsas doutrinas de perdição, e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre eles mesmos, sobre si mesmo, repentina destruição. Eles estão trazendo condenação para eles mesmos. Mas o pior é o verso 2: muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. Muitos iam seguir esses homens falsos profetas, pregadores de heresias, e o caminho da verdade ia ser blasfemado. A profecia de Pedro aqui. E por avareza, que é o apego às coisas materiais, farão de vocês comércio, negócio, com palavras fingidas, com mentira, sobre os quais já de largo tempo não será tardia a sentença e a sua perdição não dormita. Então Pedro também está dizendo aqui, irmão, que é para ter cuidado com os falsos profetas, com as falsas doutrinas que negam Jesus. O que é negar Jesus? Não é só dizer que crê em Jesus. Negar Jesus, você pode negar, inclusive a igreja evangélica brasileira, na maioria, tem negado Jesus, mesmo pregando o nome dele, porque nega a doutrina dele e está negando Jesus, né? Então, ele não aceitava, Paulo não aceitava, Pedro também não aceitava. 2 Coríntios, lá atrás agora, 2 Coríntios capítulo 2, 2 Coríntios capítulo 2, versículo 17, eu estou fazendo tudo isso para mostrar para você, irmão, que o texto de Filipenses 1, do 12 ao 18, não está se referindo a pregador de falsa doutrina. Paulo jamais ia aceitar falsa doutrina, ou falsos pregadores, ou falso mestre dentro da igreja. 2 Coríntios 2, 17, diz assim: porque nós não somos como muitos, o quê? Falsificadores, isso, falsificadores de quê? De dinheiro? Não, da palavra de Deus. Antes nós falamos de Cristo com sinceridade, como de Deus, na presença de Deus. Paulo está dizendo que existem muitos, o quê? Falsificador da palavra. Nós não somos como muitos falsificadores. Isso significa que haviam muitos falsificadores da palavra de Deus. Paulo diz: nós não somos como eles. Se nós não somos como eles, nós também não aceitamos a doutrina deles, a pregação deles, não. Agora, para concluir essa parte, Atos capítulo 20, volto só mais um pouco, Atos capítulo 20, Paulo estava se despedindo da igreja de Éfeso, e chamou lá os anciãos da igreja, né? os pastores da igreja, que eles chamavam de anciãos também, ou presbítero. Em Atos 20, no verso 29, diz assim, ó, Paulo se reuniu com os irmãos na beira da praia ali, e ele disse assim, com todos os anciãos da igreja, os pastores: porque eu sei isto, que depois da minha partida, entrarão no meio de vocês lobos cruéis, que não perdoarão o rebanho, e que dentre vocês mesmos, olha aí, dentre eles mesmos, os próprios pastores que estavam ali, se levantarão homens que falarão coisas perversas para atrair os discípulos após si. O que é isso? Eles vão falar coisas perversas, ou seja, vão distorcer a doutrina, vão adulterar a palavra, vão diluir o evangelho, só para fazer os homens seguir a eles, porque eles têm o apego, o amor, o desespero, a vaidade de ter gente seguindo eles. É isso? E para isso eles iam falar coisas perversas, distorcer a palavra. Portanto, vigiem, lembrando-vos de que durante 3 anos eu não cessei noite e dia
de admoestar com lágrimas a cada um de vocês. Amém? Então, irmãos, Paulo está dizendo, olha, depois da minha partida vai levantar aí uns lobos cruel que não vai poupar o rebanho, vai devorar o rebanho. Quem são esses? Os mercenários, que é comer a lã do rebanho. E homens que, dentre vocês mesmos aí, ó, vocês pastores, vai se levantar de vocês aí, pervertendo a palavra só para fazer os discípulos seguir vocês. E Paulo disse, eu adverti vocês até com lágrimas, chorando noite e dia. E antes ele tinha dito, e eu estou limpo do sangue de vocês, porque eu não deixei de pregar nada que fosse proveitoso. Então, irmãos, voltando lá para Filipenses capítulo 1, quando Paulo diz, e muitos dos irmãos do Senhor, tomando ânimo, verso 14, com minhas prisões, ousaram falar a palavra mais confiadamente. Ele está falando dos irmãos no Senhor, de verdadeiros crentes, certo? É verdade que alguns deles, verso 15, estão pregando Cristo por inveja e por insistência, ou teima, ou disputa, ou competição, tudo isso significa a palavra porfia. Mas outros estão pregando de boa mente, uns por amor, sabendo que eu fui posto por defesa do evangelho, para cooperar comigo no meu ministério, na pregação da palavra. Mas outros, na verdade, estão anunciando a Cristo por contenda, por discórdia, não puramente, julgando acrescentar aflição às minhas prisões, porque Paulo estava preso. E aqueles camaradas faziam isso pensando que estavam, que iam afligir mais ainda Paulo. Mas o que importa? Contanto que Cristo seja anunciado de boa maneira, de toda maneira, ou com fingimento ou em verdade, nisto me regozijo e me regozijarei ainda. Querido, nós já vimos aqui claramente que Paulo jamais, preste muita atenção em nome de Jesus, que Paulo jamais ia dizer, olha, eu estou feliz porque Cristo está sendo anunciado de toda maneira, eu não quero nem saber. Paulo jamais ia dizer que estava feliz se a mensagem fosse distorcida. Você concorda comigo agora? Concordo. Então, irmãos, antes de continuar, eu quero dizer algo para vocês. Nós precisamos ter muito cuidado. De onde é que nascem as heresias? Por que é que nasce a heresia? Porque o cara pega um texto desse aqui, pega um texto desse, ou outro texto da Bíblia, de difícil interpretação, de difícil entendimento, e ele esquece o resto da Bíblia toda, ele esquece o resto da mensagem inteira. E ele olha, não entende, e daqui ele começa a pensar, não, então ele está dizendo aqui, é, que pode pregar Cristo de toda maneira, tal, então eu posso fazer isso, posso fazer aquilo. Ele começa a colocar suas próprias ideias, e infringindo o resto da doutrina. Eu não posso, irmão, pegar um versículo da Bíblia, um texto da Bíblia, e criar uma doutrina do jeito que eu estou achando, que estou entendendo, e desprezando o resto da doutrina, quando a doutrina que eu estou criando está ferindo o resto das escrituras. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Não pode. Então, se você vai pegar um texto, procurar fazer a transliteração, a compreensão, o entendimento, é, desse texto, a exegese, como se chama, né? A compreensão do texto, entender, mergulhar nele, você não pode, irmão, você não pode esquecer o resto da doutrina, não. Se uma coisa que te veio à mente em cima desse texto está infringindo alguma parte da doutrina, então não é essa aqui, está errado, deixa eu ver agora aqui, deixa eu ver, ah, isso aqui combina, isso aqui dá certo. Então, está entendendo, irmão? Tem que ser todo de acordo com o resto da doutrina, amém? Eu não posso pegar esse texto aqui e criar uma doutrina em cima dele, quando eu estarei desfazendo todo o resto da doutrina de Cristo. Não pode. É daí que surgem as heresias. É por isso que nos altares das igrejas, em muitos lugares, está cheio de heresia. Então, Paulo, irmãos, ele está falando aqui, quando Paulo diz aqui, que alguns estavam fazendo isso por disputa, por contenda, Paulo está se referindo, irmão, a uma competição, a disputa, a inveja de ministério dentro da igreja, dentro da própria igreja. Quer um exemplo? Deixa eu te dar um exemplo aqui. O Zezinho falou para mim uma coisa outro dia muito interessante, porque nós todos aqui cremos na mesma doutrina, amém? Cremos, todos nós cremos na mesma doutrina. O Zezinho creu, a Luísa, todos nós aqui, o Jardel, todos nós. Agora, o que é que acontece? Pode muito bem surgir uma competiçãozinha entre nós, pode ou não pode? Pode. Pode muito bem surgir uma invejazinha entre nós, entre um para com o outro? Pode. Pode, irmão. Basta nós dar um lugarzinho para o inimigo, um lugarzinho para a carne? Pode.
Nós não estamos isentos disso, você está entendendo? Pode muito bem nós aqui crendo na mesma doutrina, na mesma palavra, no mesmo ensinamento, e nós começar a disputar um com o outro. O Zezinho vai disputar porque quer pregar melhor do que o Jardel vai disputar porque quer pregar melhor do que o Zezinho, você está entendendo? Vira aquela disputazinha, aí o Zezinho fica de olho no Jardel, às vezes bate aquela invejinha porque ele pregou bem, aí o Jardel fica de olho no Zezinho, o Zezinho pregou muito bem, bate aquela invejazinha. Pode surgir isso, irmão, mas era isso que estava acontecendo lá. Quando Paulo diz que alguns estão pregando por porfia, por inveja, por contenda, por insistência, por disputa e competição, Paulo está se referindo a isso. Você entendeu, irmão? Amém? Disputazinha. Os irmãos, tudo crente, tudo comungando na Santa Ceia, tudo homem e mulher de Deus de verdade, né? Procurando ser salvo, crendo na doutrina, crendo na salvação, mas uma certa invejazinha disputando um com o outro. Era isso que estava acontecendo. Paulo estava preso, irmão. Paulo, irmão, foi o maior apóstolo dos gentios que o mundo já teve até hoje. Nenhum outro apóstolo, irmão, evangelizou o mundo como Paulo evangelizou. Inclusive, eu tenho visto pastores que têm andado em mais de 40 nações pregando só movimento. Só vai pregar movimento. E pastor, eu, meu Deus do céu, como é que ele despede isso? 40 nações só para pregar movimento. Deus vai fazer, Deus vai te dar. Recebe, irmão. Oh, Deus vai. Só para pregar isso. Paulo andou pregando a cruz, Paulo andou pregando a salvação, Paulo andou pregando o reino, Paulo andou pregando a condenação. Foi maior apóstolo, irmão. E ora, se um homem desse não ia despertar inveja em algum crente dentro da igreja, em algum pregador, mesmo ali sendo crente também, mesmo sendo um crente da igreja, aceitando a pregação de Paulo, mas aí, meu irmão, Paulo abrindo igreja, fazendo a obra, usado por Deus, de repente agora Paulo está preso. Paulo agora está preso. Aí aqueles que tinham aquela competiçãozinha, porque você for olhar no livro de Atos, está cheio de contendazinha, está cheio de contenda. Até o próprio Paulo e Barnabé brigaram ao ponto de se separar um do outro. Sim, porque ele queria levar Marcos e ele não ia levar. Está cheio de contenda. Paulo repreendeu o apóstolo Pedro na cara. Olha, Pedro, tu não está andando direito de acordo com o evangelho, não. Tu está sendo hipócrita. Porque quando os irmãos da Judéia não estavam aqui, tu comia com gentil. E agora que eles chegaram, tu está dissimulando, rapaz. E até o Barnabé foi na tua onda também. Paulo repreendeu. Havia contenda, havia discórdia dentro da igreja, irmão. A igreja é composta de homens e mulheres santos, é. Homens e mulheres separados, cheios do Espírito Santo, é, meu irmão. Mas nós ainda estamos nessa carne, meu filho. Qualquer brechinha que der, o inimigo pode setar e pode querer prejudicar algum de nós com a inveja, com a competiçãozinha, uma disputa, alguma coisa. Isso existe, irmão. Isso existe. Existiu na época de Paulo. Paulo agora está preso. Aí tem gente ali querendo, ah, agora eu vou ganhar, agora eu vou tomar a frente dele. Provavelmente era isso, essa disputa. Talvez alguém estava querendo ali tomar a frente de Paulo. Agora é minha vez, ele está preso, agora eu vou pregar Cristo, agora vão me ouvir o que eu tenho para dizer. Aí Paulo diz, ó, tem gente pregando aí, é Cristo, mas era pregando a verdade, mas está pregando por inveja, porque tinha inveja de mim. É isso que Paulo está dizendo. Estão pregando por disputa, estão pregando para disputar comigo, achando, ele diz bem aqui, mas no final do verso 17, anunciando a Cristo por contenção e não puramente, julgando acrescentar aflição às minhas prisões, achando que vão me afligir mais ainda porque eu estou preso e não estou podendo evangelizar, não estou podendo pregar. Mas para mim, o que é que importa? Cristo está sendo pregado de todo jeito, é nisso que eu me alegro. Paulo estava dizendo isso. Aqueles irmãos estavam pregando a verdade, você está entendendo? Aqueles irmãos estavam pregando a sã doutrina, você está entendendo? Só que alguns estavam fazendo aquilo, não era de coração puro, era por inveja, era por competição, não era com coração sincero. Pregando a verdade, pregando a sã doutrina, ensinando o caminho do céu, mas fazendo aquilo de uma forma, buscando algum proveito para ele, buscando talvez querer aparecer, talvez querer ganhar um lugar na igreja mais de destaque, querendo competir com outro irmão. Sim, é isso que Paulo está falando, irmão. Paulo fala de competições dentro da igreja. Isso, sim, nós podemos conferir aqui, competição de ministério, inveja, isso existe, mas é uma realidade, ninguém pode esconder isso, nós temos que ter cuidado disso. Isso estava acontecendo ali, Paulo está sendo muito claro. Então, nós podemos ver aqui em 1 Coríntios, capítulo 1, vai lá. 1 Coríntios 1. Vamos ver aqui. A igreja de Corinto estava passando por essa situação.
Só para você ver. Capítulo 1, verso 10 ao 12. Rogo, porém, irmãos, 1 Coríntios 1, do versículo 10 ao versículo 12. Rogo, porém, irmãos, pelo nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que digam todos a mesma coisa, e que não haja entre vocês divisões, antes sejam unidos em um mesmo sentido, em um mesmo parecer. Porque a respeito de vocês, meus irmãos, fui informado pelos da família da casa de Chloe, que há contendas entre vocês. Quero dizer com isso, que cada um de vocês diz: eu sou de Paulo, eu sou de Apóstolo, eu sou de Pedro, eu sou de Cristo. Paulo está falando, irmão, de uma disputa que surgiu dentro da igreja, uma porfia, sim, uma teima entre os irmãos, uma competição entre os irmãos, um povo crendo no mesmo evangelho, na mesma palavra, e disputando um com o outro. Paulo está se referindo a isso. Olha o versículo 3 aí, aliás, o capítulo 3, o verso 1 ao 4. Meus irmãos, eu não pude falar a vocês como a espirituais, mas como a carnais, como a meninos em Cristo. Com leite criei vocês, e com manjar, porque, e não com manjar, porque ainda não podem, nem tampouco estão podendo ainda, porque ainda sois carnais. Pois havendo entre vocês inveja, contendas, sim, dissensão, não sois porventura carnais, e não andais segundo os homens? Porque dizendo um eu sou de Paulo e outro eu sou de Apolo, porventura não sois carnais? Sim, você está entendendo? Paulo estava falando, irmão, a respeito do que eu estou tentando lhe explicar aqui, que dentro da igreja de Cristo havia carnalidade, mesmo os irmãos já crendo no evangelho. Mesmo a igreja de Corinto, irmão, era a igreja que mais tinha dons, pelo menos o que se reporta aqui no Novo Testamento, era uma das igrejas que mais tinha dons. Mas também, se você ler o Novo Testamento, era a igreja mais carnal que tinha, mais cheia de competitividade, mais cheia de porfia, de teima, de disputa. Era a igreja de Corinto, era assim. Então, a igreja não está isenta de acontecer isso não, irmão. Nós temos que ter cuidado. Pode haver competição aqui em cima do altar entre os meninos do louvor, pode haver competição entre os obreiros, entre os diáconos, entre os missionários, entre os evangelistas, entre os pastores do ministério, pode haver, entre os irmãos, pode haver qualquer coisa entre os evangelistas. Isso estava acontecendo na igreja. Então, é esse tipo de porfia que Paulo está falando. Que os irmãos estavam pregando o evangelho verdadeiro, sim, mas estavam fazendo aquilo, não era de coração puro, não. Estavam fazendo por teimosia, por inveja, para competir com outro irmão. É? Sabe aquela coisa, o cara não quer fazer, mas se obriga a fazer porque o outro irmão está fazendo, e ele vai, mas vai porque o outro irmão está fazendo. Por porfia, inveja, competição. Ele não vai de coração puro, de coração sincero, aberto. Ele vai porque o outro está fazendo, e tem que fazer também para não ficar para trás. Você entendeu? Era isso que Paulo estava falando. Só para concluir essa parte, o verso Filipenses 2, verso 21. Filipenses é o nosso livro-chave hoje, o livro base, no capítulo 1. Nós vamos sempre estar voltando para Filipenses 1. Mas aqui no capítulo 2, no verso 21, ele diz assim, ó: porque todos buscam o que é seu e não o que é de Cristo. Olha aí. Quer dizer, muitos pregando a Cristo, mas buscando apenas interesses pessoais, próprios. Querendo apenas a promoção, pregando a verdade, pregando a sã doutrina, mas buscando interesses próprios. Era isso que Paulo estava falando aqui. Então, irmãos, e quando ele diz que Cristo, agora nós vamos para a parte principal, né? Aliás, a parte mais polêmica, inclusive. Quando ele diz que Cristo seja anunciado de toda maneira, certo? Ele diz aqui no verso número, qual é? Verso 17? Não. Verso 18. Mas que importa, contanto que Cristo seja anunciado de toda maneira, ou com fingimento, ou em verdade, nisso eu me regozijo e me regozijarei ainda. Nós já vimos aqui que Paulo estava dizendo que ele se alegrava porque por Cristo está sendo anunciado, mas não era com falsa doutrina não. Você já entendeu isso, pelo amor de Deus. Já está com quase uma hora que eu estou pregando isso aqui. Você não entendeu ainda, aí eu estou morto. É? Então Paulo
O que importa? Cristo está sendo anunciado de qualquer maneira. Quando ele diz que Cristo seja anunciado de toda maneira, ele não está incentivando as pessoas, irmão, a fazer show ou comércio ou qualquer outra prática que não condiz com a sã doutrina, mas ele está falando a respeito da motivação que leva o homem a pregar a Cristo. Entendeu o que eu falei? Ele está dizendo, Cristo tem que ser pregado de toda maneira. Paulo está dizendo, Cristo tem que ser pregado através de shows, através do comércio, através de campanhas, através de oba-oba. Não, ele está falando, Cristo seja pregado de toda maneira. Ele está falando o quê? Qual é a motivação que está levando você a pregar a Cristo? Por que é que você prega a Cristo? O que é que tem te motivado a pregar a Cristo? Ele diz, é por amor ou por disputa? Isso é a motivação. Uns pregavam porque eram motivados pelo amor. Outros pregavam porque eram motivados pela inveja. E outros pela disputa, competição. Paulo está dizendo, irmão, que importa, contanto que Cristo seja anunciado de qualquer maneira. Paulo não está dando aqui, irmão, uma base, abrindo brecha, desprezando o resto da doutrina do Evangelho, dizendo, olha, irmão, pode fazer shows, pode fazer baile gospel, pode fazer baile à fantasia, arraial, pode fazer o que vocês quiserem, o importante é que Cristo seja pregado. Paulo não está dando base para isso, porque isso é heresia e isso contradiz os princípios de Cristo. Quando mesmo Paulo escreve Filipenses 1 e 29, ele diz, porque a vocês, foi concedido em relação a Cristo, não somente crer nele, como também padecer por ele. Ele disse, nós temos que sofrer para o Cristo, e quem faz show em nome de Cristo está se divertindo, não é sofrendo. Paulo diz em Romanos 8:17, parte B, se com Cristo sofremos, também com Cristo seremos glorificados. Verso 18 ele diz, sim, porque eu estou incerto que a tribulação no tempo presente nem se compara com a glória que será revelada em nós. Paulo está falando, nós temos que sofrer para o Cristo, irmão. O apóstolo Pedro diz que nós não temos que estranhar as provas ardentes que vêm contra nós, sim, que como se coisa estranha estivesse acontecendo, mas temos que nos alegrar de estar sofrendo como Cristo sofreu. Tiago fala no capítulo 1, no verso 2 ou é o 3, e depois no verso 12 ele diz que bem-aventurado é o homem que suporta com perseverança a provação. O evangelho está cheio, recheado, irmão, de passagem. O próprio Jesus disse em Mateus capítulo 10, quem quiser me seguir e não renunciar a sua própria vida, pegar a sua cruz, não pode ser meu discípulo. O evangelho está recheado de coisas que manda o crente sofrer. Lá em Tiago ele diz assim, ele diz, troque o riso pelo pranto e a alegria pela tristeza. E quem está no show não está rindo, não está chorando não, irmão, está rindo. Quem está no show, irmão, está se divertindo. Ele diz que tem que trocar o riso pela tristeza e a alegria pelo choro, pela lágrima. Então Paulo não ia desprezar o resto da doutrina, irmão, você está entendendo, irmão? Paulo não jamais ia desprezar o resto da doutrina, para poder dizer, olha, pregue Cristo de qualquer maneira, façam shows, arraiaus, oba-oba, teté, não, não é isso que Paulo está dizendo. Você está entendendo, pelo amor de Deus, em nome de Jesus? Entenda isso, irmão, aprenda, irmão, peça a Deus, irmão, dá para você não sair pregando heresia por aí, pelo amor de Deus, principalmente vocês que operam comigo na pregação. Se você não entender um texto, por favor, não pregue ele. Se você não está entendendo o que o texto diz, não pregue, não pregue. Pastor, e quando é que Deus vai me dar a sabedoria para entender a Bíblia assim? Quando você lê bastante a Bíblia, você lê a Bíblia todo dia, você lê, você lê direto a Bíblia, você lê a Bíblia todo dia, várias vezes por dia, você procura entender, você ora procurando entender. Filho, você não faz isso, você nunca vai ter entendimento para pregar. Eu dizia sexta-feira, as igrejas estão cheias de pregação desmantelada, irmão, porque os homens nem orar mais para pregar quer, e nem estudar mais, nem buscar mais a Deus, não lê mais nem a Bíblia, só tem pastor e pregando na Bíblia, só para ir para o culto, pega um textozinho ali, pá, e vem e chega. Desse jeito vai sair na heresia. E nós não somos uma igreja herege, amém, irmãos? Nós somos uma igreja que tem zelo pela sã doutrina, uma igreja que tem zelo pela verdade. Paulo não está dando margem, Paulo está falando, Paulo não está dando mais para fazer show. Quando ele diz que Cristo seja pregado de qualquer maneira, desde o começo ele vem falando de motivações: inveja,
porfia, amor. Uns pregam por amor, a motivação de uns é por amor, mas a motivação de outros prega por inveja, prega por competição. Mas o que importa? Cristo está sendo pregado, ele falava da sã doutrina. Paulo jamais ia aceitar, irmão, uma pré-teologia da prosperidade dentro da igreja. Paulo jamais ia aceitar, irmão, dizer que estava feliz com isso. Cristo está sendo pregado com teologia da prosperidade ou com promessas aí, com amuletos, com todo esse movimento que nós estamos vendo aí. Paulo jamais ia aceitar isso. Nós passamos aqui quase meia hora só na introdução da pregação. Eu li aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 versículos provando que Paulo não aceita heresia, provando que Paulo não aceita, irmãos, alguém adultere a mensagem. Você lembra lá em 2 Coríntios 2, Paulo diz, verso 17, nós não somos como muitos falsificadores da palavra. Paulo não aceita isso. Como é que agora Paulo está dizendo, ah, meu irmão, que importa, mas o que importa, eu estou feliz, Cristo está sendo pregado de qualquer maneira, com heresia não, filho, distorcendo a palavra não, filho, fazendo coisas estranhas ao evangelho não, filho. Quer uma prova? Vamos lá para Tito 21, aliás, Tito 2, um pouquinho na frente, Tito, capítulo 2, eu tenho dois versículos para ler para vocês, Tito 2, verso 1, olha que coisa tremenda. O que é que Tiago diz? Se tem falta de sabedoria, peça para quem? Para os homens? Para Deus, que a todos dá liberalmente. Às vezes a gente só com pedir dinheiro, riqueza, não sei o que, não sei o que, coisa material, não pede sabedoria. Mas nós estamos recebendo aqui de Deus hoje. Tito 2, verso 1 diz assim: tu, porém, falo o quê? O que convém à sã doutrina. Escute. Paulo está dizendo, Tito, olha, tu presta atenção no que tu vai pregar, tu presta atenção, Tito, o que tu vai falar, tu tem que falar coisas que sejam convenientes à sã doutrina, coisas que estejam de acordo com a sã doutrina. Tito, tu não pode colocar uma mensagem, Tito, que não esteja de acordo com a sã doutrina, mesmo que seja em nome de Cristo. Tito, tu não pode distorcer essa doutrina, tem que ser de acordo com ela, tem que estar pautado nela, tem que estar firmado nela, tem que estar enraizado nela, Tito. A sã doutrina, quando tu abre a boca para pregar, pastor Tito, tu fala o que convém à sã doutrina. Aí está lá Tito fazendo um show, um baile à fantasia para atrair os jovens. Aí de repente Paulo sabe da situação. Isso não aconteceu não, estou conjecturando. E Paulo chega lá, Tito, foi o que eu te falei, rapaz, tinha que falar o que convém a sã doutrina. O que é que tu está fazendo aí? Não, Paulo, eu estou pregando aqui, a cruz é isso, Tito, isso é cruz, Tito, tu vai pregar a cruz para esse povo nisso aí? Tu vai fazer esse povo seguir Jesus desse jeito aí, Tito? Tito, tem que dizer para eles que tem que pegar uma cruz, que eles têm que renunciar à vida deles, tem que abrir mão dos prazeres, sim, dos deleites da vida, tem que viver como quem vive de luto, tem que morrer para a carne, tem que viver para Deus, Tito. Paulo estava dizendo, prega o que convém a sã doutrina. Como é que eu vou juntar uma turma de gente aqui, irmão, botar uma máscara na cara de cada um, apagar as luzes, colocar luzes coloridas, fumaça comendo frouxa, e eu pregar, irmão, a cruz, tem que levar a cruz, tem que renunciar a tua vida, amém, glória a Deus, termina uma mensagem, agora solta, DJ, opa, glória a Deus, aleluia, é isso aí, irmão. Aí a coisa fica errada, aí a coisa desanda. Eu espero que vocês estejam entendendo em nome de Jesus. O texto principal que eu quero ler para vocês está em 2 Timóteo capítulo 2, é só voltar um pouco. Esse aqui é Segunda Timóteo 2, verso 1. Olha como é tremendo esse texto. Olha que coisa extraordinária. Tu, pois, meu filho, Timóteo, né? Paulo dizendo para ele: fortifica-te na graça que há em Cristo Jesus. E o que é de mim e de muitas, entre muitas testemunhas tu ouviu, confia a homens fiéis que sejam idôneos, para que também eles possam ensinar os outros. Sofre comigo, Timóteo, irmão, tinha no máximo 22 anos, entre 19 e 22 anos, era um menino, um jovem,
E Paulo diz: Timóteo, sofre pois comigo as aflições como um bom soldado de Jesus Cristo. Ninguém, Timóteo, verso 4, ninguém que milita, ele está falando da milícia espiritual, da luta, milita quer dizer brigar, lutar. Ninguém que milita, Timóteo, se embaraça com os negócios dessa vida, a fim de agradar aquele que o alistou para a guerra. E se alguém também milita, não é coroado se não militar legitimamente. Amém? Pronto, só até aí, você não confundir. Olha o que, é que Paulo está dizendo. Está falando de uma milícia. Que milícia é essa? A caminhada com Cristo. Paulo diz: Timóteo, sofre comigo as aflições. Tu é um menino, tu é um jovem, mas sofre comigo as aflições. Aguenta comigo, luta comigo, chore comigo. Suporte as aflições. No verso número 8, no final, ele diz que participa das aflições do Evangelho, que o Evangelho traz aflição. Eita Jesus! O Evangelho traz aflição. E aí ele diz aqui agora: Timóteo, se alguém está militando, mas não está militando legitimamente, não vai ser coroado. Você entendeu o verso 4? Ó, e se alguém também milita, não é coroado se não militar legitimamente. O que, que é isso, pastor? Por exemplo, eu tenho um ministério. Eu tenho um ministério. Eu não estou falando de eu sou pastor de uma igreja, não. Eu tenho um ministério. Ou eu sou um pregador itinerante, ou sou um evangelista, um missionário. Eu tenho um ministério. Ou então eu abri um ministério, uma igreja. Tenho um ministério. De alguma maneira eu tenho um ministério. Estou ali lutando, correndo para um lado, para o outro, para aqui, para acolá, evangelizo, faço uma coisa e outra, me esforçando, suando, me desgatando, estou militando. Mas, olha como é sério isso. Paulo está dizendo que se alguém milita, luta, peleja na obra, mas se ele não milita legitimamente, ele não será coroado. Ou seja, o que, é que significa ser coroado nessa linguagem aqui? Ser salvo. Porque a Bíblia nos garante uma coroa de glória, não é isso? A salvação algumas vezes ela é representada por uma coroa de glória. Paulo está dizendo, se não militar legitimamente, não vai ser coroado. Não vai ser coroado. Ou seja, não vai ser salvo. O cara pode estar se desgastando, correndo para um lado para o outro, blá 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 blá, é programa de rádio, é TV, é culto todo dia, toda hora. Se não estiver fazendo isso, filho, legitimamente, não vai ser salvo. Amém? Então, o versículo fala, irmão, de legitimidade, ou seja, algo que é autêntico, algo que é genuíno, algo que é verdadeiro. Isso significa lutar de uma forma legítima. O que Paulo está dizendo aqui? Vamos entender o versículo, nós já vamos terminar a mensagem. Pensei que ia até meia-noite, mas não vai não. Está terminando. Vamos entender o versículo. Paulo está dizendo que se o homem não militar legitimamente, não vai ser salvo, não vai ter coroa para ele. A palavra legítimo significa autêntico, genuíno, verdadeiro. Ele se refere à doutrina de Cristo. Isso é, tem que ser pregado e tem que ser vivido de uma forma legítima, de uma forma autêntica, de uma forma verdadeira. Irmão, se eu pegar um celular desse aqui, ele é todo original, esse aqui é original, eu ganhei. Se eu tirar essa frente aqui, a traseira dele, e colocar uma traseira de um celular que não é original, o que é que acontece? Ele continua sendo um celular, mas ele perdeu a sua legitimidade, ele não é mais legítimo. Não é? Ele perdeu a sua autenticidade, ele deixou de ser autêntico, ele deixou de ser original, ele deixou de ser algo que é completo, ele perdeu. E isso não pode ser feito com o Evangelho. Isso não pode ser feito com o Evangelho. Qualquer coisa, irmão, qualquer coisa simples, irmão. Se eu pegar aqui, pronto, eu comprei, você comprou um tênis. Tá aí, eu comprou o tênis, e o tênis veio com cadastro e tudo. Se o cadastro quebrou, você trocou o tênis, pronto, ele já não é mais o original, o legítimo que veio, perdeu, não, substituiu lá, está lá, mas perdeu. E isso não pode ser feito com a palavra de Cristo. É isso que Paulo está dizendo.
Se alguém fizer com o sapato, você faz e continua usando, não tem problema. Mas com a palavra de Cristo, irmão, se tirar a legitimidade dela, se tirar a autenticidade dela, a genuinidade dela, a veracidade dela, ela perdeu a validade para a sua vida e ela não pode lhe dar salvação. Porque é uma palavra diluída, fraca, enfraquecida. São meias verdades, não é a total verdade. Então ela não pode lhe salvar, porque o que pode nos salvar apenas é a doutrina de Cristo. Então, Paulo está falando aqui, irmão, o que tem que ser pregado pela igreja e vivido pela igreja é a autenticidade, a genuinidade, a veracidade do legítimo evangelho. E isso abrange toda a doutrina de Cristo, toda ela. Não, eu vou só crer só nessa parte aqui, nessa outra eu não vou crer. Não, eu vou crer na parte que eu tenho que deixar o adultério, o vício, a prostituição, mas na parte que eu tenho que abandonar as riquezas e repartir com os pobres, não, essa eu não vou deixar. Tem que ser todinha. Ah, então eu vou repartir as minhas heranças com os pobres e tal, mas vou continuar aqui, lá eu dou uma prostituídazinha. Está perdido, tem que ser toda, genuinidade, autenticidade, veracidade, completa, legítima, a palavra de Deus. É isso que tem que ser pregado e é isso que tem que ser vivido. Como é que Paulo ia dizer, irmão, que se alguém não prega o evangelho legitimamente, não vai ser salvo? Como é que aquele texto de Filipenses vai estar dizendo: ah, irmãos, que importa, Cristo seja pregado de qualquer maneira, aí eu estou feliz com isso? Que é isso, meu irmão? Aí tu vai achar que Paulo está dando uma brechinha aí para distorcer o evangelho, para diluir o evangelho? Não, filho, põe a viola no saco e pega o caminho de casa. Para com isso, deixa de criar heresia, deixa de criar falsa doutrina distorcendo o texto da Bíblia, rapaz. Irmão, eu já disse aqui uma vez e vou repetir, escute o que eu vou dizer. Se alguns desses pastores que estão pregando heresias aí, que tem ministério até grande, se ele percebesse o prejuízo espiritual que ele vai ter na eternidade, aquelas pessoas que estão seguindo ele, se ele abrisse os olhos e compreendesse isso de verdade, igual você entende, ele fechava a porta da igreja, jogava a chave no mato e escolhia uma igrejinha bem pobrezinha, pequena, feia, mas que pregasse a verdade, ele ia sentar lá atrás e ia ficar ouvindo a pregação só para poder ser salvo. É? Ele não queria mais nem saber de ser pastor. Deus me livre de ser pastor. Pregar heresia, eu quero ouvir a verdade, quero ser salvo. Pronto. É isso. Que adianta, o cara militou, lutou, batalhou, trabalhou, fez das tripas coração, mas não trabalhou legitimamente, é o que o texto está dizendo. Então Paulo, irmão, jamais ia elogiar aqueles irmãos que estavam pregando a Cristo se ele não estivesse fazendo isso de uma forma legítima, se eles não estivessem seguindo a sã doutrina, a verdadeira palavra, a genuína mensagem, a genuína forma de fazer a mensagem. O problema era que uns estavam fazendo aquilo por inveja, outros por competição, outros por teimosia, não era de coração sincero, mas estava pregando a verdade, estava anunciando a palavra, estava fazendo da forma genuína, embora a motivação fosse errada. A obra de Deus não pode ser feita, irmão, de uma forma errada. A motivação às vezes pode até ser errada, mas a forma dela ser feita tem que ser genuína, e Paulo jamais ia louvar aqueles irmãos por isso. Então, eu quero só que, se nós não obedecer essa doutrina, irmão, Paulo não ia elogiar os irmãos se ele estivesse pregando a verdade, e o povo não poderá obedecer a verdade se eles não ouvi-la. As pessoas jamais poderão obedecer a verdade se elas não conhecê-la. Agora, você nem precisa abrir, eu vou só ler, são textos que você conhece, só você ouvir aí. 2 Tessalonicenses, capítulo 1, do verso 6 ao 9, a Bíblia diz assim: e quando Cristo se manifestar dos céus como labareda de fogo, tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem o Evangelho, os quais padecerão eterna perdição diante da face do seu poder. Ele está dizendo que quem não obedece o Evangelho vai padecer eterna perdição diante da face do poder de Deus. Mateus 7, verso 21 ao 23, ele diz assim: nem todo que me chama de Senhor, Senhor vai entrar no reino do céu,
mas apenas aquele que faz a vontade do meu Pai que está no céu. Estava cheio de gente chamando Jesus de Senhor ali, mas só nem todo que me chama de Senhor vai entrar no reino, tem que fazer a vontade do Pai. E muitos naquele dia dirão: Senhor, em teu nome nós não expulsamos demônios? Olha aí, ministros, porque se eles expulsavam demônios é porque estavam ministrando em nome de Jesus. Ministros: Senhor, nós não expulsamos demônios em teu nome? Senhor, em teu nome nós não profetizamos? Senhor, em teu nome nós não fizemos muitas maravilhas, milagres? E o Senhor vai dizer para eles: eu nem conheço vocês, se aparte de mim. Eram servos, ministros, mas Jesus disse que eles eram iníquos. Por quê? Porque não guardavam a verdade, negociavam os dons, como está em Atos capítulo 8, quando aquele mágico que se converteu ao evangelho e foi batizado, no outro dia quando Pedro chegou, ele disse: quer quanto para me dar esse dom aí? E Pedro disse: teu dinheiro seja contigo para a perdição, rapaz. Ora a Deus para ver se Deus te perdoa dessa iniquidade. Por quê? Porque os dons de Deus não estão à venda. E Pedro teve isso por iniquidade. Ele não estuprou ninguém, aquela mulher, ele não mentiu, ele não falou mal de ninguém, ele não fez sexo ilícito, ele não bebeu, ele só quis pagar pelo dom. E Pedro disse que ele estava em iniquidade, em fel de amargura, porque estava vendo a obra de Deus como algo que podia dar dinheiro, que podia movimentar lucros. E Pedro teve isso como iniquidade. Então está dizendo que muitos vão dizer que profetizaram, que expulsaram demônios, fizeram maravilha, milagre. Jesus disse: eu não conheço vocês, não conheço. Por quê? Porque não seguiram a palavra, não guardaram a palavra. Mateus 13, do 24 ao 30 e do 36 ao 43, a Bíblia fala da parábola do joio e do trigo. Você conhece? Jesus disse: o reino de Deus é igual um campo grande onde foi plantado o trigo, a boa semente, o povo de Deus, a palavra de Deus. Mas quando nós dormimos, a igreja cochilou um pouco, o inimigo veio e plantou o joio, os filhos do diabo, a palavra de Satanás, a doutrina do inferno, e estava lá tudo no mesmo campo, no mesmo lugar. Aí os discípulos: Senhor, arranca este, vamos arrancar o joio? Disse: não pode. Se arrancar o joio, corre de arrancar o trigo também, deixa junto. Se eles quiserem que se arranque só, né? A Bíblia diz assim: os pecadores permanecem na congregação do justo. Se o joio quiser que se arranque sozinho. É, mas nós arrancar não vamos. Não é isso? Amém, irmão? Outro dia alguém chegou me reclamando uma coisa. Me reclamando não, falando para mim: pastor, irmã fulano de tal, pastor, e não sei o quê, e faz isso, e faz aquilo, e blá blá blá. Eu digo: irmão, o que é que eu posso fazer? Tanta peia que canta lá no púlpito da igreja, tanta exortação, tanta repreensão, meu irmão, tanta doutrina genuína, dura, exortação, e o cara não mudou, o que é que eu posso fazer? Eu perguntei: irmão, eu não posso mandar o cara sair da igreja. E: não, pastor, eu sei. Eu digo: então, se ele mesmo vai sair por conta própria, é? E a verdade é que vai embora mesmo, vai, fica não, parece nem a gente arrancar. Então, irmão, ele está dizendo aqui que ninguém pode arrancar. Aí no final dos tempos vai vir os anjos, vai separar os justos, colocar no celeiro de Deus, que é o trigo, pegar o joio, que é os infiéis, joga no fogo e vai queimar. Isso é uma alusão ao inferno de tormento que eles vão ser jogados. Isso todo mundo estava junto. Mateus 13, do 47 ao 50, a Bíblia diz que o reino de Deus também é como uma rede jogada ao mar, que apanha toda espécie de peixe. E aí o pescador arrasta ela para a praia, e aí ele separa os peixes bons, coloca no cesto, e os ruins ele joga fora. Aí Jesus vai e diz: assim será também na consumação dos séculos. Virão os anjos, separarão os maus dentre os justos, sim, e jogará os maus na fornalha de fogo, e ali haverá pranto e ranger de dente, e os justos no reino de Deus. E Mateus 24, do 45 ao 51, é aquela parábola do servo infiel e carnal. Jesus disse que o servo bem-aventurado é aquele que vigia o seu senhor voltar. Bem-aventurado quando o senhor vier e você estiver vigiando. Mas em verdade vou digo, o senhor diz, se esse servo for mal e achar que o senhor está demorando e começar a espancar os outros com o servo, a comer e a beber com os ébrios, cachaceiro, virá o senhor daquele servo num dia e numa hora que ele não sabe, e lará a parte dele com os hipócritas, ali haverá choro e ranger de dente. Servo carnal, desobediente, que não guarda a palavra. Servo, mas é carnal, não obedece,
E Mateus 25, do 1 ao 13, fala das 10 virgens. 10 virgens, que representa toda a igreja de Cristo. Porém, ele deixa claro que uma parte é louca, outra parte é prudente. Uma parte vai estar preparada para a vinda do noivo, a outra parte não vai estar preparada para a vinda de Cristo. Uma parte vai entrar quando ele vier, que ele vai estar com a lâmpada acesa, a outra parte da igreja vai ficar de fora porque deixou a lâmpada apagar. Sim, não guardou a palavra, esfriou, desanimou da caminhada, é isso. Então, irmãos, preste atenção numa coisa para concluir. Todos esses eram servos, porém vários deles eram infiéis e não obedeciam a Cristo. Todos esses aqui, dessas passagens aqui, ó, eram servos, porém vários deles eram infiéis, porque não obedecia a Cristo. Então, o que é que vai acontecer? O Senhor vai apanhar eles despercebido quando voltar. A uns ele vai dizer, se apartem de mim, e a outros ele vai mandar que sejam jogados na fornalha de fogo, e ali haverá pranto e ranger de dente. Amém? Então, irmão, concluindo lá em Filipenses 1, Paulo jamais ia dizer, irmãos, eu estou feliz, estão pregando Cristo de qualquer jeito, importa que ele seja pregado. Paulo jamais ia dizer isso se não fosse a sã doutrina que eles estariam pregando. As motivações eram que eram erradas, mas a forma de pregar era certa, era verdadeira. E Paulo estava feliz, eu estou preso, mas eles estão pregando Cristo lá fora. Tem uns fazendo por inveja, tem uns fazendo para poder ver se maltrata, me maltrata porque eu estou preso, não posso pregar. Tem outros pregando lá por porfia, disputa, querendo ficar maior do que eu. Tem problema não, o que importa é que Cristo seja pregado. Era isso que Paulo estava dizendo. Agora, irmão, eu digo uma coisa para vocês, nós temos que ter muito cuidado, viu, irmãos? Quando você for preparar uma mensagem para pregar, ou quando você for pregar para alguém, independente de você é um dos cooperadores da palavra, se você é um evangelista, prega por aí nas calçadas, em qualquer lugar, não importa onde você prega, é preciso você ter muito cuidado, irmão, quando você estiver lendo a Bíblia. Como eu disse no princípio, a irmã estava preocupada, disse, pastor, olha esse texto aqui, eu li, pastor, esse texto deixa a gente com dúvida, e eu li, é verdade, só que eu não tenho dúvida nenhuma, falei para você, eu não tenho dúvida nenhuma nesse texto aqui, eu tenho um entendimento perfeito que Deus me deu nele, mas que ele realmente gera dúvida, gera, ele causa dúvida nas pessoas, irmão, mas por quê? Porque muitas vezes, irmão, nós temos sido negligentes em estudar a Bíblia, muitas vezes nós temos sido displicentes na nossa comunhão com a palavra. Uma das coisas que nós deveríamos valorizar mais no nosso dia a dia era a pregação, era a leitura bíblica diária, o estudo das escrituras. Irmão, se você não estuda a Bíblia e não ora para isso, você não pode estar nem aqui dirigindo nenhum culto. Você não está apto para abrir nenhum versículo e ler, porque está sujeito a você dizer uma besteira aqui no altar, desmantelar tudo e desorganizar as coisas. E assim, irmão, tem muita igreja. Basta chegar um cara de gravata, irmão, oportunidade, vem cá. Diz aí, opa, papapá. Opa, irmão, oportunidade, vem aqui, vem cá. Opa, papapá. Não pode ser assim, irmão. Não pode. Nós estamos falando, irmão, do zelo da sã doutrina. Agora sabe qual é o problema? Está cheio de ministério querendo segurar o povo com o microfone. Você quer segurar um desses crentes aventureiros que não quer compromisso com Deus, só quer se mostrar? Deu o microfone na mão dele. Eu dizia para Gorete lá no interior, ele disse assim, pastor, está cheio de ministério querendo segurar o povo com o microfone. Ele sabe disso e nós sabemos disso, querendo dar cargo para os outros. É, irmão, fica aqui que eu te dou um cargo. Calma aí, calma, tem calma, porque, irmãos, o que nós pregamos pode resultar para você na sua salvação ou na sua condenação, porque você vai depositar toda a confiança no pregador. Um irmão disse para mim, pastor, o que o senhor prega eu acredito, se o senhor pregar mentira e enviar nós para o inferno, eu vou para o inferno, que eu confio no senhor. Aí esse é o problema, você confia demais no homem e não confere na Bíblia o que está dizendo. Você tem que confiar no pastor? Tem, se você vê que ele está pregando a Bíblia. Não, pastor, veja, toda pregação que o senhor fala realmente é Bíblia pura.
Eu confio na sua pregação. Mas continue conferindo, irmão, que eu sou um homem falho. Tá bom? Então Paulo, naquela passagem, ele está dizendo, só para concluir, verso 15, é verdade que também alguns pregam a Cristo por inveja e por disputa, mas outros estão pregando de boa mente, uns por amor, sabendo que eu fui posto para defender o evangelho. E nós temos que defender o evangelho, irmão, nem que o sangue dê no meio da canela. Só foi que Martinho Lutero falou: a paz, se for possível, a verdade a qualquer preço. Falou isso baseado, sabe em quê? Naquela passagem que Jesus disse assim, ó: vocês pensam que eu vim trazer paz para a terra? Vocês estão enganados. Eu vim trazer, ó, briga, guerra, contenda, divisão, discórdia. Foi isso que eu vim trazer. Foi isso que eu vim causar. E aí, mas ele diz em Mateus 24, mas quem perseverar até o fim vai ser salvo. Uns, outros na verdade, anunciam a Cristo por contenda ou discórdia, e não puramente. A motivação era errada, julgando que estão acrescentando aflição às minhas prisões, porque Paulo estava preso. Mas o que importa? Contando que Cristo seja anunciado de toda maneira, ou com fingimento ou em verdade, nisto eu me regozijo e me regozijarei ainda.